7 minutos, Neto cobrando falta. Bateu bonito! Gol do Corinthians! Olha, foi bem no ninho da coruja. O goleirão caiu, não achou mais nada. Neto! Central Toninho. Veloso está com medo. Olha só a expectativa do torcedor corintiano com 5 jogadores do Palmeiras na barreira. Partiu! Como ninguém. Neto na vibração para a torcida do Alvinegro. Uma falta perigosa contra o gol do Vicente. Está colocado para a cobrança Neto. Olha o Neto cobrando. Gol! Neto cobrando a falta. Canto esquerdo, Vicente. Um foguete que poucos lá do gramado viram por onde a bola passou. Veio lá de trás o Marcelo, também deu um conselho pro Neto, deu pro Giba. Lá vai ela, olho no lance! Do Corinthians! Confira comigo no replay! Neto! É dele a camisa número 10! Ajeitou no pé da cajará na direita, Chico orientou o seu biombo. Que cochicha o rabo espicha, hein, mano? Tá deixando o canto dele lindo. Lá vai ele, olho no lance! Do Corinthians! Confira comigo no replay! Camisa número 10! Olha o goleiro no canto esquerdo. Veja por trás, que bela tomada. É o gol dos portões principais do Pacaembu. Tupanzinho já saiu. Ficou, quem sabe, o Neto! Corinthians! Corintiano, a torcida prende a respiração no estádio municipal do Pacaembu em São Paulo. Um para o Atlético e é só. Aí está a bola chegando. Olha o Neto, olha o Neto, olha o Neto, Grêmio 1-0, Gomes! Gol! Empata o Corinthians no Pacaembu! Neto! Não quer barreira, quem faz barreira é o time do Corinthians! Neto bateu e gol! Aço do Neto! Cobra falta com perfeição no ângulo direito de Gilmar. Foi o gaúcho, não encontrou nada. A bola passou. Um foguetaço. Grande chance, grande oportunidade. Olha o Neto! Oh!
Tá lá o Neto para cobrança. Veja aí a formação da barreira. Tá 1 a 0 pro Bragantino. Estamos no primeiro tempo aqui no Pacaembu. Vamos acompanhar essa cobrança. O Marcelo tá no meio do gol. Neto, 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 Neto! Portuguesa. São 31 minutos desta primeira fase de partida. Neto batendo a falta. Gol! Gol! Laço de Neto! 1 a 0 para o Goiás. Neto! Afunda Neto! Gol! Aí, Neto! Afundou uma cobrança espetacular de pé esquerdo! Aos 12 minutos do segundo tempo! Veja só, que beleza, que lençol, sem chance pro cara. Neto, que falta, na sua especialidade.